Vendo. Vou dar mais um arremato aqui. Coloquei a linha um pouco grande, né? Aqui, tá vendo? Vamos passar pro outro lado. Coloca de novo. Puxa. Vem de novo. Sem medo, viu? Sem medo. Tolinho. Ah, não. Errei. Coloca aqui. Novamente. Mesma coisa. Coloquei. Aí aqui a gente vai colocar um cíliozinho. Cílios postiços. Pronto, gente. Aí depois que encheu, né? A cabecinha, os pezinhos tá prontinho. E os bracinhos estão ali. Agora a gente vai começar na roupa. Vamos fazer o vestidinho com esse tecido aqui. 100% algodão também. Aí aqui, ó. Eu fiz um moldezinho assim, na mão mesmo. Ó. Folha de caderno. A gente risca, mede. Pra ver se não ficar legal, faz de novo. Eu faço assim, né? Aí a gente corta aqui, ó. Aí vai ser... Essa aqui é a parte de trás. Aí vai ser... Quatro partes dessa. Duas dessa. Essa aqui é a parte da frente, ó. Tá vendo? Parte da frente a gente vai cortar duas partes. Aí vocês cortam assim no avesso, você coloca direito, direito e corta. Agora vamos cortar mais duas partes dessa. Isso aqui é a manguinha, tá vendo? Cortei assim também. Grovei aqui, ó. Fiz um quadrado. A gente vai ir redondo aqui, ó. Passei a manguinha. Aqui. Mais duas partes dessa.
Vamos cortar. Aqui também, 100% algodão. Um begezinho, né? Esse aqui é o tricoline. Que por sinal vocês podem fazer também a boneca nesse daqui, nesse tecido aqui, ó. Tá vendo? Pode fazer, tranquilamente. Aí aqui vai ser o shortinho dela. Vamos fazer aqui. Aqui a partezinha de trás. Aqui já tem dois, vou cortar mais dois. Alfineta para não sair do lugar. Tudo certinho. Aqui é a partezinha de trás, né? Ó. Aí eu pego a parte da frente, coloco direito com direito. Tá vendo? Direito com direito. Vamos passar uma costura aqui, ó, no ombrinho. Aqui, ó. Direito. Com direito. Certo? Aí a gente vai passar a costura só aqui no ombrinho. Nas duas partes. Ó, agora eu costurei os ombrinhos, né? Nas duas partes, tá vendo? Ó. Tá vendo? Ó. Só os ombrinhos. Agora, eu coloco direito com direito. Tá vendo? E
Aí a gente vai passar uma costura aqui, no decote todinho e aqui. Só. Vamos. Aqui, gente. Aí eu costurei aqui, ó. E o decote e de novo na parte das costinhas. Aqui, ó. Agora a gente vai fazer uns piquezinhos aqui, ó. Pra quando virar, ele não ficar enrugando. Aqui, ó, uma pinça pra fazer os cantinhos aqui, ó. Uma vincada aqui. Fica bem lisinho. Se não fosse os piques, aí ficava enrugado. Pronto. Agora eu vou passar uma costura aqui. Aqui, ó. Onde vai a manguinha. Entendeu? Pra ela não ficar saindo do lugar. Aí eu vou passar uma costura aqui. Onde vai ficar a manguinha. Aqui, ó. Ah, gente, a manguinha aqui, ó. Tá vendo? Peguei um quadrado. Arredondei aqui. E, ó. Deixei essa margem aqui, ó. Maior. Agora a gente vai. Tá vendo? Costurar no. No corpinho do vestido. Assim, ó. Direito com direito. Coloca aqui e vamos costurar. Uma dica. Pega aqui. Assim, ó. Marca o meio. Com um piquezinho pequeno. Aqui, aí você encaixa aqui, aqui ó, direito com direito, aqui na costura do ombro, marca aqui e costura. Thank you.
Porque assim fica bem melhor, né? Porque não tem perigo dele sair da onde ele tem que ficar. Vai ajeitando aqui, devagar. Tá vendo? Costurei a manguinha. Tudinha. Agora vamos costurar a outra. No pique. Aqui na costura. Pronto, gente. Aí já costurei, ó. Ficou assim. Tá vendo? Aí agora a gente vai colocar, ó. Eu tenho esse biquinho aqui, ó. Aí eu vou colocar aqui. Na manguinha. Aí você coloca direito, em cima do direito, e passa a costura. Costurei aqui direito, em cima do direito, e agora eu vou, ó, vou tombar, ó, pra baixo. Aí vou passar uma costura aqui, ó, bem rentezinho. Passei a costurinha aqui, ó. Do outro lado, a mesma coisa. Pronto. Agora eu costurei os dois, tá vendo? Agora, vamos colocar direito no direito. Tá vendo? Aí aqui, a gente vai passar a costura aqui. Fechando a manguinha com o corpinho do vestido. Ó. Passar a costura aqui, ó.
outro lado a mesma coisa. Ó, pessoal, já passei a costura aqui, ó. Agora vamos desvirar. Tá vendo como é que fica? Pronto, já. Aí eu coloquei aqui, ó, o barbante na agulha. E agora a gente vai fazer esse aqui, ó. Certo? Aí a gente vai passar o barbante pra lá, pra cá, pra lá e pra cá, até formando. Puxa, tá vendo? Puxa de novo. Eu tenho mania de colocar grande demais, aí fica dando nó. Tá vendo? Pronto. Então aqui é quando a gente vai encaixar a perninha. Entendeu? Aí, já fez um encaixe aqui, ó. Porque a perninha, ela vai encaixar aqui, certo? Ó. Tá vendo? Mas antes da gente encaixar a perninha, a gente tem que fazer o soquinho dela. Ó, pessoal, aqui é o soquinho dela. Aí, antes de eu cortar, aí eu coloquei, ó, aquele biquinho que eu coloquei na manga. Fiz o mesmo processo. Costurei, virei, rebati. Pronto, agora a gente vai cortar agora. Dobra. Pronto, esse retângulo aqui tem 47 centímetros. A gente vira. Aqui, ó. Vira de novo. Deixa aqui bem certinho. O bico aqui, bem certinho. Ó.
Pega aqui, ó. Tá vendo? Faz um cortezinho aqui. Um retângulo. Tem 15 centímetros aqui. Certo? Um retângulo com 15 centímetros. Você vem, ó. Faz essa curva aqui. E dá uma curvazinha aqui, ó. Pra fazer o gancho. Aí você coloca. Fazer ele maior, né? Um pouquinho. Aí a gente vai costurar aqui. Só aqui. Pronto, aí costurei aqui, ó. Aqui, aí você pega, abre ele, ó, bota aqui, ó, costura com costura, e vai passar a costura aqui.